Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM, Bastidores da Mecânica. E eu não falei o 4x4, você percebeu? Pois é. Hoje é mais um BDM a gasolina. Moçada, vocês não gostam muito de BDM a gasolina, né? Já percebi, já. Quando falou que é gasolina, todo mundo, eu vejo depois. E depois ninguém faz nada depois, acaba não assistindo. Mas falou que é Hilux, falou que é 4x4, a diesel. Ha! Aí, meu amigo, pode preparar a pipoca. Moçada, Volkswagen Golf vai fazer revisão no câmbio. Aquele famoso barulhinho do câmbio, rolamento duplo. Tá tudo comprado ali, tudo original, moçada. Menino chinês garrou na orelha aqui, vai remover o câmbio para fazer desmontar, remove, desmonta e revisa ele completamente, moçada. Então, mas já que é um BDM, é gasolina, vamos começar ele com aquele gás! Oh, gás! E vamos ver o que, que o menino chinês já está trabalhando aqui, moçada. No que ele já está trabalhando. Aí, moçada. Menino chinês. Ele já fez o... Já deu uma pré-desmontagem aqui, moçada, ó. Os parafusos ali, já desmontou. Já tirou aqui fora. Já preparou tudo. Agora vai preparar o suporte do motor. Tá vendo? Coloca esse suporte aí, moçada, para segurar o motor. Essa ferramenta da Raven aqui, ó, 10, 15, 15, capacidade de 250 kg. Ó, essa ferramenta fica aqui em cima das colunas ali e segura o peso do motor, moçada. Por quê? Porque o motor vai ser, o câmbio será desacoplado do motor. E aí esse motor que ele também tem sustentação junto com o câmbio. E então essa parte dos coxins do câmbio ficará solta. Então a gente faz o quê? Instala essa ferramenta aí para segurar o motor. Entendeu, moçada? Então vamos tirar o câmbio fora, fazer aquela revisão. Trocar anel, rolamento, tudo. Vai dar um talento aí no câmbio do Golf, moçada. Pode trabalhar, menino chinês. Não esquenta não. Não esquenta com nós não. O menino chinês chegou ali, moçada. Deu uma corrente, moçada. Esse é um menino de roupa nova, moçada. Tá todo mundo de roupa nova aí, ó. Vai prender o Golf, beleza, moçada? Daqui a pouco a gente já vê como é que tá o câmbio por dentro, moçada. É isso aí, bora lá então. Câmbio do Golf, moçada. Olha aí a dupla. Onde vocês vão? Onde vocês vão? Quem foi que vocês estão com vergonha agora? Vocês vão ficar aí, ó. Aí, moçada. Os dois correndo, quem foi? O conjunto do câmbio desmontado. Rapaz, é até engraçado, né? Comparado com o de caminhonete. Tô acostumado com aquelas engrenagens brutais. Cavalares. Dá uma olhada aqui, desmontado. Ó, câmbio bem cuidado, viu, moçada? A gente trocou óleo desse câmbio uma vez. Já, colocou óleo original. E agora tá trocando de novo. Agora tá fazendo revisão de câmbio, né? Dá uma olhada, ó, que beleza. Tudo novinho, moçada. Olha aí. Menino chinês. Olha o rolamento de embreagem. Moçada do BDM, a regra é clara. Ligação recebida, gravação interrompida. Eu estava gravando aqui, pessoal, viu? Ligou um inscrito do canal lá de Água Boa, aqui do Mato Grosso, pedindo informação sobre a Hilux modelo Garboso. Que garbosa! Só tem uma. Então, moçada, tá aqui o câmbio do Golf, né? O câmbio do Golf, o conjunto de engrenagens, o rolamento duplo famoso que estraga, moçada. Esse cidadão aqui, ó, aí ele, a cara dele, duplo, que as duas peças em conjunto aqui, tá vendo? Então, esse aqui famoso chegou também para trocar. Daqui a pouco as peças estão lá no porta-luva do carro. Porta-luva não, porta-malas. Aqui é o conjunto desmontado.
as carcaças do câmbio do Golf, mais algumas engrenagens aqui, os parafusos. O menino chinês tá desmontando tudo, moçada. E tá aqui o Golf, moçada. BDM a gasolina. BDM a gasolina, já percebi. Vocês não gostam muito, né? Hã? Mas tem gente que gosta, moçada. E faz parte. Para que vocês querem comprar um carro? Aí, ó. Esse Golf aqui, moçada, na hora que esse cliente for vender, até eu me animo de comprar ele, hein? Até, olha que carrão original, moçada. Não tem detalhe para você falar, olha, tá amassado ali. Não, não tá. Tá tudo nos seus devidos lugares, moçada. Tudo original. Ó, o bloco do motor tem a etiqueta ainda nova da fábrica. As mangueiras tem aqui a marcação original da Volkswagen. Carro inteiro, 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 moçada. E o cliente ainda cuida muito bem do carro. Pronto, juntou as duas coisas. O carro já era bom e pegou uma pessoa certa de mexer nele. Tá aí, ó. No jeito, moçada. No jeito, no jeitão. Revisão de câmbio do Golf, moçada. Vamos lá agarrar na orelha dele. Aí, moçada do BDM, estamos fazendo aqui a revisão do câmbio do Golf, moçada. Moça, dá uma olhada no pó de bronze que soltou os anéis sincronizados, ó. Fica olhando aqui, vou passar meu dedo em cima, ó. Dá uma olhada isso aqui, moçada. Olha aí. A gente reclamou que tava roncando e raspando a segunda. Olha aí, moçada. Pó, eu passo a mão assim, moçada, ó. Tá aquele arenoso, sabe? Aquele monte de pozinho. Então olha no olho aí, o tanto de pozinho de ferro, ó. De ferro não, né? Nesse caso aqui, pozinhos de bronze, moçada. Aí. Olha aí, moçada. É isso aí, moçada. O câmbio foi aberto na hora. Na hora esse câmbio ia dar algum... ia travar alguma coisa, ó. Aqui na junta. Essa junta vai aqui em cima, ó. Essa junta vai aqui em cima, tá vendo? Aqui no cartezinho do câmbio, aqui, ó. Essa tampa do câmbio. Vai bem aqui, ó. E ela... ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha aí, moçada. Realmente, no câmbio tava... nossa, tava... bom, vamos ver o que quebrou aí, moçada. Vamos ver de onde saiu esse... vamos desmontar agora o conjunto ali, com duas engrenagens. Vamos descobrir da onde que saiu esse pó de bronze, moçada. Como é que... olha a cor do meu dedo aí, ó. Geralmente é aquele alumínio que a gente vê, né? Olha o meu dedo amarelado aí, ó. Ó, tem um pedaço de bronze aí, ó. Vamos ver de onde que vem, moçada. Golf revisão do câmbio. E o menino chinês? Agarrado na orelha dele, moçada. Tá agarrado na orelha, mordendo no nariz, ó. Vai lavar o cartezinho ali, a tampa ali. Beleza, moçada? Então bora lá, então. Revisão do Volkswagen Gol. Menino chinês no comando do ataque. Tá aqui fazendo, dando aquele talento nas carcaças, moçada. As carcaças, ele tá dando aquele talento, moçada, pra quando for montar, trocar o silicone. É não, menino chinês? Tá dando aquela limpada. Ó, manual, tá vendo, moçada? Isso aqui é imprescindível, moçada, fazer um serviço de qualidade. Literatura técnica. Não adianta você tentar fazer um câmbio desse nas unhas, não. Tem que ser na técnica. Na técnica e na categoria. Beleza? Ó, o menino chinês, tá tudo desmontado aqui, os componentes do câmbio, todos lavados. Aqui as peças novas, moçada, como eu comentei com vocês, tudo Volkswagen Group, moçada, olha aí que beleza. Câmbio, rolamento duplo aqui, ó. Rolamento duplo, made in Italy. Rolamento duplo, olha lá, já foi trocado, já foi tirado fora, vai ser trocado, descartado. As engrenagens.
Beleza, moçada, aqui desmontou tudo, vai dar aquele talento. Ministro, você descobriu mais ou menos de onde que veio aquele pó de bronze? De qual peça que estragou mais? É do garfo mesmo. Tá daquele garfo lá mesmo? Tem que colonizar também, né? Então é isso, moçada. O anel colonizado é esse aqui, moçada. Essas peças de bronze aqui, tá vendo? A grosso modo, elas são um freio da engrenagem. Elas que param a engrenagem para fazer a troca de marchas de maneira mais sincronizada e macia. Beleza, moçada? Então é isso aí. Menino chinês trabalhando aqui na revisão do câmbio, moçada. Revisão do câmbio do Golf. Olha como o menino chinês também tem destreza nos movimentos, moçada. Como ele tem coordenação motora para mexer justamente nos lugares precisos. Não é não, Gina?
resumir com duas palavras. Parabéns! Volkswagen Golf, revisão de câmbio, moçada. Olha aí. Carro, como eu falei para vocês, carro de excelente qualidade, excelente manutenção, exemplar. E olha, o menino chinês, vocês acompanharam ele montando, desmontando. Tá aqui, moçada. Pronto o câmbio para ir pro lugar. Não, dá uma olhada aqui, serviço top do menino chinês, moçada. Não ficou parecendo um quadro esse câmbio? Não ficou parecendo assim uma obra de arte? Não ficou? Olha só que... Olha aí a lubrificada aí. Graxa azul. Que tudo zero, moçada. Câmbio vai ser colocado. Esse óleo que nós vamos usar nesse câmbio é óleo original, tá? Cadê o garrafa de óleo chinês? Quando for colocar, eu mostro pra vocês o óleo original da Volkswagen, moçada, que vai nesse câmbio aí. Muito top o serviço do menino chinês aqui, moçada. Muito top. Muito. Como eu já falei pra vocês, a embreagem também vai ser original? Aí, moçada, até a embreagem é original que o cliente trouxe, ó. Eu ia falar da embreagem, eles falaram ali, ó. Até a embreagem original. Manutenção nota 10, moçada. Ainda é feito pelo menino chinês, pronto. É o que a gente precisa para ter um serviço perfeito. Silicone cinza, como eu já falei para vocês, moçada. Nós temos um protocolo aqui de silicone cinza, da Dirco. Made in Germany, ou seja, deu certinho com o carro alemão aí. Então, moçada, revisando o câmbio do Golf. Prosseguindo. Revisão do câmbio Golf, Volkswagen Golf. Dá uma olhada aqui, moçada, das peças que foram trocadas nessa revisão. Câmbio, o menino chinês já está instalando ele lá, certo? E aqui tá as peças que foram trocadas, moçada. Retentor, engrenagem, anel sincronizados, tudo original, moçada, ó. Tudo Volkswagen, oh, made in Hungria. Beleza, hein? Aqui, moçada. Desmontagem, caixa Volkswagen. Literatura técnica, moçada. Precisa isso aqui. Sem isso aqui, moçada, não faz serviço de qualidade. Não adianta que não faz. Precisa, moçada. Tem que ter isso aqui. É inadiável. E eu tô tirando outro aqui. Olha só, moçada. Tô achando legal isso aqui, ó. Tudo Volkswagen, ó. Peça original, é. Peça original, né? Kit de embreagem foi trocado também. Tá vendo aí? Kit de embreagem. Ó, o saquinho da Audi, City, Córdoba, Skoda. Enfim, todas as marcas do grupo Volkswagen do mundo, né? Aqui, ó. Audi, Volkswagen, Audi, City, Skoda e... Ah, eu falo alemão aqui, ó. Novos... Nutzfausen-Zelgerber. Ah, isso que é um nome importante. E como eu falei pra vocês, ó, a gente aproveitou para não perder o sotaque alemão. Aftasarden não dói. Tá aí, ó. Made in German. Essa peça aqui, moçada, que foi trocada. Sabe que peça é essa? Isso aqui, moçada, é o kit de ferramentas para montar esse câmbio. Sem esse kit de ferramenta aqui, ó. Essa ferramenta a gente coloca o rolamento duplo, que é esse aqui, né, que foi trocado. E esse aqui é o kit para o gabarito para montar os conjuntos de engrenagens. Aqui foi trocado esses garfos de seletores. Olha de onde veio aquele material, moçada, de desgaste que vocês viram aí. Saiu daqui, ó. Aí, ó. Olha aí. Ó. Ó. Foi daqui. Seu todo aquele material de bronze do desgaste. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Revisão do câmbio do Golf. Ferramenta especial. Literatura técnica. Tudo peça original, made in Germany. E o mecânico menino chinês fazendo serviço. Que combinação mais perfeita que essa? Peças europeias, ferramentas especiais, literatura técnica e o mecânico menino chinês. Pronto. Combinação perfeita. Bora lá, moçada. Voadeira no like.
Como eu falei pra vocês, no Golf, moçada, tudo original Volkswagen Group, moçada. Olha que beleza aí, ó. Vamos falar aqui, ó. Deixa eu mostrar que eu sou um poliglota, moçada. Olha aí, ó. Die Triple Ebloy. Isso aí é alemão, né? Dioi. Inglês. Huile de Bolt. Deve ser francês, né? Óleo per engrenagem e pode. Deve ser espanhol. Não, espanhol não. Deve ser o que esse aqui? Óleo per engrenagem e pode. Deve ser italiano, né? E aceite para engrenagens. Esse sim é espanhol, moçada. Então você viu aí, ó. Aqui, no PDM aqui, tá tão importante que até poliglota você vira, ó. Fala muitas línguas. Então a primeira, alemão. Segundo, inglês. Terceiro, François. Rule de Buet. O outro deve ser italiano. Olio per engrenagem e pode. E o último, aceite para engrenagens. O famoso espanhol. Beleza, moçada? Então é isso aí. Estamos aqui na fase final da revisão do câmbio do Golf. E nota 10 para quem acendeu a luz aí. Bora lá! E assim nós temos aqui o câmbio revisado e instalado no veículo. Devidamente montado, fixado ao motor, coxins devidamente parafusados, torqueados, serviço bem caprichado, higienizado todas as peças que foram manipuladas, semi-eixo no lugar, suspensão montada, embreagem nova, óleo original colocado. Agora, moçada, a gente vai dar um rolê nele, né? Vamos fazer o RTC, Relatório Técnico de Campo da Águia Automecânica. Ver como é que ficou o câmbio do Golf, moçada. Como eu disse para vocês, para amantes de Golf, na hora que esse carro for ser vendido, eu compre esse carro, hein? É carro para ser comprado esse aqui, não é para vender não. É carro para comprar. Carro bom e bem cuidado. Beleza? Então tamo aí, ó. Menino chinês, ele se superou dessa vez, hein? Dessa vez o mesmo. Aí, moçada, já sabe, a regra é clara, né? Gravação interrompida, ligação recebida. Então, moçada, até aqui o menino chinês se superou dessa vez. Serviço no padrão Águia Automecânica de qualidade. Tudo montadinho, moçada. Moçada, uma grande característica desse serviço bem feito é essa. Você bate o olho e você vê que os parafusos estão nos seus devidos lugares. Você já viu aquele serviço que você olha, o cara desmonta tudo e troca os parafusos de lugar. Pega esse parafuso, põe aqui. Pega esse, põe lá. Pega esse aqui e põe para trás. Então, dá uma olhada, você pode ver que o serviço ficou nota 10. Menino chinês dessa vez se superou, hein? Me surpreendeu a mim mesmo dessa vez, o menino chinês. Bora lá, testar o bicho. Aí, moçada do BDM, tô testando aqui o Golf. Olha o que eu achei aqui, ó. Uma garbosinha, uma garbosa não. Garbosa só tem uma. Garbosa. Um modelo garboso, moçada. Aí, ó. Eita, nós. Legal, né? Estamos testando o Golf, moçada. Daqui a pouco nós passamos o feedback do Golf. Senhoras e senhores, estamos aqui em mais um RTC da Águia Automecânica. Relatório técnico de campo, moçada. É isso aí. No nosso trajeto, no nosso trajeto convencional, ou melhor, tradicional, de Sinop a Santa Carmen. É um trajeto, é uma estrada de 35 quilômetros. Ela está
toda asfaltada já. Eu cheguei em Sinop, moçada, essa estrada era chão. Pra você chegar lá era 2, 3 horas de relógio. Que devagarzinho, 35 quilômetros. Agora asfaltaram inteirinho. Que aqui nessa estrada também é um acesso a muitas fazendas. Ou seja, a gente precisa... A gente não, o Estado precisava dessa estrada asfaltada. Aí ela vai lá pra dentro, já tá mais de 70 quilômetros asfaltado. Passa de Santa Carmen e segue pras fazendas. Pro acesso nas fazendas, né? Então, moçada, tô fazendo o RTC aqui do Golf, do câmbio, né? E a gente fez o câmbio dele, revisamos, trocamos aquelas peças. E até chegar aqui eu já vim cambiando bastante. Moçada, o câmbio ficou nota 10, hein? O menino chinês é o nosso agente do câmbio. E realmente ele, ó, tá nota 10 aqui, moçada. Muito bom, engates precisos. Cada marcha no seu devido lugar. Não escapa, não ronca, não tá duro. Tá perfeito, moçada. Tá, eu diria 0 quilômetro do câmbio, literalmente, como fosse novo. Realmente gostei do serviço aqui, fazendo esse RTC da Águia Automecânica. E aí, como é serviço de câmbio, moçada, eu já andei na cidade, né? Já fiz o percurso na cidade para cambiar bastante. E agora eu tô fazendo aqui na estrada. Pro óleo esquentar, lubrificar todas as engrenagens, principalmente as novas, né? Disco anel sincronizado. Disco não, anel sincronizado. Colocou novo. Aquele conjunto, rolamento duplo, garfo, enfim. Vocês viram aí no vídeo o quanto estava cheio de material de bronze no óleo. Então, estou fazendo agora essa lubrificação, né? Para esse óleo percorrer cada recôndito do câmbio, cada lugarzinho que tem ali, ele vai lubrificar no tirão desse que eu estou dando aqui. Beleza, moçada? Então, vamos. Questão do câmbio. Daqui a pouco a gente dá uma erguida nele para ver como é que ficou embaixo. E está pronto. E assim ficará pronta a revisão do câmbio do Golf, moçada. Vamos ver se esse BDM é gasolina. Vocês vão curtir de montão ele, hein? Porque eu já percebi. Falou que é BDM é gasolina. O pessoal gosta, mas quando é a diesel, aí o bicho pega. E se é de Hilux então, aí, meu amigo, aí covardia. Vocês viram lá, rapaz, o vídeo do motor da Hilux? Agora tá com quase 29 mil views, cara. Nossa, dá uma emoção, galera. Passou de 20 mil. Passou de 20 mil views no vídeo. O primeiro a passar. Quebrar essa barreira de 20 mil, né? Agora, tudo indica que ele vai quebrar de 30 também. Aí, tomara que ele quebre de 1 milhão de views. E agora vamos ver. Esse tá esperando 30 mil já. Vamos ver os próximos aí, se a gente já lança mais uns vídeos que viralizem, né? É isso aí, moçada. RTC da Águia, do nosso trajeto tradicional, Sinop Santa Carmen, sendo realizado. Picada no like e bora lá! Golf revisão de câmbio. Aí, moçada, carro pronto. Já foi testado, aprovado. Ficou nota 10, moçada, o carro do nosso cliente. Esse cliente é cuidadoso, moçada. Trocou até mesmo a manopla do câmbio, foi colocado novo, moçada. Olha lá. Até a manopla do câmbio colocou nova.
Esse câmbio está literalmente novo, moçada. Sabe o que é novo? Novo, literalmente, não é forma de falar não, moçada. Não é força de expressão não. É novo mesmo. Novo, muito novo. Beleza, moçada? Gostou desse serviço aqui? BDM, a gasolina, Golf, revisão de câmbio. Vamos ver, moçada, se esse vídeo chega nos... A nossa meta diária é 10% do número de inscritos de visualizações nas primeiras 24 horas, que é na faixa de seus 650, 670 visualizações. Beleza? O vídeo de sabadão é tranquilo, campeão de audiência, dá 20%. Combinado? Então é isso aí. Antes de encerrarmos mais um BDM, a gasolina, a palavra das gêmeas. Gente, vocês sabiam que o canal Tio Neto está bombando? Tem mais de 6 mil inscritos. Então não se esquece de dar seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Tchau! Tchau! Beijo! Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por seu automóvel. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço! Será que ele vai ligar alguma coisa aqui pra fazer barulho? Olha o Breno fazer barulho. Ok, que? O que, que você quer, milionário? Tá nervosa. Não, vai, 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 que isso? Pediu no duro, hein, Gabosa? Como é que é, MC? Pediu no duro, Gabosa, você viu aí? Agora, vai! Emprestaram ou não emprestaram a Gabosa, o milionário? Então, pode pegar lá, pega lá. Eu tenho que levar em outra coisa ali, no caso, pegando o dinheiro, né?